tão chocante. Desligue isso sim, Bastião. Eu não aguento. Por que é que eu não posso fazer algo assim como o magnata Biruta? Será que eu não posso dar 100 milhões também? Mas por certo a gente necessitada. Excelente ideia, Bastião, excelente. Darei 100 milhões de cruzeiros à pessoa mais necessitada. Fico até desencorajado. Todas as pessoas são tão prósperas. Oh, pelos meus velhos dias de miséria. Aqui estou eu com 100 milhões de cruzeiros para dar e ainda não encontrei uma pessoa que precise. Ali está o homem. Pare o carro, Kiko. Ei, você aí, mendigo, posso falar com você? Eu não quero dinheiro, infeliz amigo. Pode guardá-lo. Uma rifa? Você está necessitado, não está? E quem é esse manda-chuva? Quer dizer que há outros? A rua? Pobres criaturas infelizes. Então já sei. Aqui está um cheque de 100 milhões de cruzeiros em nome de manda-chuva. Pronto, leve para ele. Que? Podemos ir, Kiko. Vamos para casa.